Se você faz esse tipo de jogada no Cuphead, você é pro play. Ficar atrás da batata. Levar dano para acertar o míssil várias vezes. Pular por cima da mosca na fase Run and Gun. Soltar um especial para não levar dano da planta. Se você gostou do vídeo, não se esquece de se inscrever para a parte 2. Mas...